Parece que o Michael Saylor andou se estranhando com o Charles Hoskinson depois de algumas afirmações sobre a Cardano que deixaram o fundador da ADA pistola. Mas vamos entender melhor. Imagina um site que rapidinho troca Bitcoin pra sacar dinheiro na lotérica. Na conta bancária. Além de pagar boletos e economizar muito. Kamoney, tá aqui embaixo. Fala galera, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto. E o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance. Essa aqui é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link pra se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trading. Vamos ao vídeo. Meus amigos, após Michael Saylor afirmar que a Cardano é um valor mobiliário e que assim deve ser tratado por legisladores, Charles Hoskinson respondeu ao bilionário com ataques. Em sua fala, sobraram críticas até mesmo para o Bitcoin e outros maximalistas. Em defesa da Cardano, Hoskinson nota que Saylor considera que todas as outras criptomoedas além do Bitcoin são golpes, assim como todos os maximalistas fazem. Entretanto, Hoskinson continua seu discurso afirmando que a Cardano é superior ao Bitcoin por ter mais casos de uso que o Bitcoin, que é usado apenas para especulação financeira. Assistindo à briga de longe, o CZ, o fundador da Binance, afirmou que o mundo está dividido demais e que essas declarações não são boas para o mercado como um todo. Após ser questionado sobre qual era a sua opinião em relação à afirmação de Michael Saylor sobre a Cardano ser um valor mobiliário security, Charles Hoskinson afirmou que o bilionário é o Tony Vice, ex-executivo da JPMorgan e defensor do Bitcoin desse ciclo. Antigamente tínhamos o Tony com seus podcasts e ele ainda está por aí e eu gosto dele, declara Hoskins. Mas ele tem essa coisa de que tudo é golpe, tudo é golpe, todos são golpistas e agora temos o Saylor dizendo que o Bitcoin é o caminho. Em tom de ironia, o fundador da Cardano afirma que está tudo bem com essas falas de Saylor, apontando que o Bitcoin não consegue oferecer diversos casos de uso que outras moedas conseguem, como tokenização, DeFi, NFTs e outros. Seguindo com a sua linha de pensamento, Hoskinson aponta que o Bitcoin é usado apenas para especulação financeira, enquanto isso as pessoas compram Cardano para realmente utilizar a moeda. Entretanto, rapidamente algumas pessoas pontuaram que a ADA sofre com as mesmas correções e saltos que o Bitcoin, afirmando que a especulação possa ser ainda maior nessa criptomoeda. E bom pessoal, comenta pra gente o que você acha, quem veio primeiro, se foi o ovo ou se foi a galinha. E muito obrigada por terem assistido e até mais.